Então, pessoal, eu vou fazer um vídeo agora para vocês de uma hidratação para queda de cabelo, que eu vou mostrar para vocês, que vai ovos e vai a babosa, gente. Eu tô mostrando meus pezinhos aqui, que eu tenho meus pezinhos, que eu já gostei tudo em casa, bem natural. Eu vou colher elas, depois eu vou mostrar a receita para vocês. Eu tô com queda de cabelo e meu cabelo agora vou ter que fazer uma hidratação para ele parar de cair. É muito bom para parar de cair o cabelo e para crescer também, gente. Por isso que a gatosa tem cabelão. E é natural o cabelão da gatosa, só é pintado. Mas meu cabelo não é aplique. Muita gente pergunta se é aplique, não é não. Ele é meu mesmo. Mas eu sempre uso a babosa com ovos, que ela ajuda a parar de cair e ajuda muito no crescimento do cabelo, gente. Eu hoje vou mostrar para vocês, vou ensinar uma super hidratação para o cabelo. Que nem meu cabelo tá aqui, ó, tá seco. Ele tá um pouco com queda. Essa hidratação era para queda de cabelo e para ajudar no crescimento. Aí eu vou mostrar aqui, ó. Eu tenho aloe vera, que é a mesma babosa. Eu já piquei, para adiantar mais o vídeo, eu já piquei um tanto, tá aqui, ó. Já tá descascada. E eu vou descascar essa daqui, ó. Vou jogar a casquinha aqui dentro. Você descasca ela aqui, ó. Tira as abinhas dela, corta aqui. Essa é uma folha menor, tem umas folhas maiores, mas é tudo o mesmo processo. Passou a faca aqui, ó. Aí, ó. Vai trazendo aqui, ó. Rapidinho você estira. Aí pega aqui, ó. Passa a faca aqui dentro já, ó. Tirou as abinhas, tirou um lado. Ó. Só fica a baba. Vocês vão colocar, eu tô colocando aqui dentro da tacinha, ó. Pra bater no liquidificador. Aí, ó. Vocês podem colocar umas três ou quatro folhas, depende do tamanho, até cinco, se a folha for maior. Aí eu vou colocar aqui no chão. Aí, gente, os ingredientes vai babosa. Aí vai também, ó, um ovo, só que sem clara. Eu vou bater ele, quebrar ele aqui. Aí, eu vou tirar a clara dele, que não vai com clara. Cuidar aqui, que a gema não é pra sair fora. Aí, a gema tá querendo sair fora, mas não é pra gema cair fora, não. Aí. Fiz a maior sujeira, aqui, ó. É a gema só que vai, gente. Nossa, a magatosa fez a sujeira. Isso aqui eu vou jogar no lixo depois. Aí, ó. A clara ainda saiu um pouquinho. Fiz a maior sujeira aqui. Então, tá, gente, vai. Babosa, que é a mesma aloe vera, um ovo, uma gema de ovo. E vai também... Uma colher, vou lavar minha mão, que minha mão tá puro ovo. Aí, pessoal, que eu falei, vai aqui, ó. Uma gema de ovo e mais ou menos umas quatro ou cinco folhas, dependendo do tamanho da folha da babosa. Se for muito grandona, é umas três só. Mas se for meio pequena, que nem as minhas são mais ou menos desse tamanho aqui, ó. A minha eu tirei, já tem uns dias que eu tirei elas. Aí, ó. Essas são minhas folhas de babosa, mas tem uns que tem muito pequenininha, que nessas aqui já são pequenininhas, ó. Aí vai ter que ser mais folhas. Aí vocês tiram a baba. Coloca mais ou menos num copo. Um copo daqueles copos de americano, de babosa. Uma gema de ovo. Uma colher de. Como é que é o nome desse óleo, meu Deus do céu? Esqueci, gente. Óleo mineral. Pronto, lembrei. Gatosa lembrou. Uma colher de óleo mineral e uma colher de óleo de oliva. Azeite de oliva. Tá? E creme de cabelo. Agora eu vou bater a babosa e o ovo no liquidificador. Aí depois eu vou misturar os outros ingredientes. Aí, pessoal, gatosa voltou de novo. Aí. Nossa, que mulher linda, né, gente? Ó, eu já bati, tá aqui a babosa e o ovo. E agora, gente, vou mostrar pra vocês. Tá aqui a babosa e o ovo. Uma colher de óleo mineral, que nem eu falei pra vocês. Aqui, ó. É uma colher de óleo mineral. Gente, isso aqui, ó, hidrata o cabelo, ajuda na queda de cabelo e dá um brilho. Aí, ó, uma colher de azeite de oliva também. Isso aqui, ó, é muito ótimo pro cabelo, gente. Aqui, ó. Tá meio sujinho, então eu vou colocar um pouco. Aí. Aí, gente. Uma colher, bata bem. Aí, ó. Vamos bater bem mesmo para misturar.
Aqui, agora, creme de cabelo, gente. Qualquer creme que vocês tiverem aí, tá? Gente, vocês vão adorar. Além de hidratar o cabelo, gente, ajuda na queda do cabelo, ajuda no crescimento. Tem gente que pergunta, agora eu vou bater bem pra misturar bem. Ó, tem que misturar bem mesmo. Senão é que você for passar no teu cabelo, não... Aí, ó. Tem que misturar bem, bem mesmo. Pra ficar bem igual. É uma questão de... Aí, ó. Vai ficando bem homogêneo. Esse é um creme hidratante. Super creme hidratante. Ele é hidratante. Ajuda na queda. Ajuda no crescimento. Muita gente pergunta se a Gatosa fez aplique. Que a maioria das pessoas hoje em dia faz aplique pra ter cabelo comprido. Não, o cabelo da Gatosa é dela, é natural dela, é meu mesmo. A única diferença, a única coisa que eu faço é pintar a raiz, né, gente? Ó. Gente, olha que creme hidratante maravilhoso que fica. Nossa. Dá vontade até de comer. O cheiro tá bom, gente. Aí, ó. Ó. Tão vendo, né, ó? É duas colheres de creme de cabelo. Dependendo do tamanho do cabelo, coloca três colheres, quatro. Depende do tamanho do cabelo, gente. O meu é comprido, mas o meu é pouco. Não é muito aquele cabelão. Aí, ó. Cheiroso, não fica cheiro de ovo. Não tem cheiro de ovo, de jeito nenhum. Maravilhoso. Agora a Gatosa vai passar no cabelo da Gatosa. E é isso aí, pessoal. Ó, cabelo da Gatosa, como é que é? Cabelo da Gatosa é comprido. Olha, gente, que mulher linda, ó. Nossa. Gatosa. Gente do céu. Então, vamos começar. Passar o creme hidratante. Bom hidratante e pra queda de cabelo, gente. Vamos começar aqui, ó, pela testa. Gatosa tem que cuidar do cabelão dela, né? Aí, ó. Ê, mulher bonita, Su. Gente do céu. Olha. Gatosa, eu vou fazer 49 anos, gente, agora é dia 19 de agosto. Tem que fazer pelo menos um bolinho. Comer em casa com os parentes. A testa da Gatosa. Gente, essa hidratação é ótima. Não se esqueçam, passar da raiz até as pontas. Vai passando, de preferência, passa primeiro na raiz. Deixa de 20 a 30 minutos, gente, para fazer o efeito. Porque se tira muito rápido, não faz efeito. Nada faz efeito. Tirando muito antes, né? Aí. Gente, olha o olho da Gatosa, gente. Azulzinho. Não é lente não, gente. Gatosa é praticamente 100%. Verdadeira mesmo. Tem umas coisinhas que a gente faz pra ficar bonita, né, gente? Que não precisa mentir não, mas... Mulher tem que se arrumar mesmo. Gatosa é meio relaxada. Gatosa quase não se arruma. Gatosa não é muito vaidosa. Mas tem que se arrumar, gente. Aí, ó. Vai passando, passou, molhou bem a raiz, ó. Puxa pras pontas, ó. Olha com o cabelo da Gatosa, pouco. Molhou, acabou com o cabelo da Gatosa. Mas é comprido naturalmente, gente. Não tem aplique. Aí, ó. Isso vai ficar bom, hein? Ele ajuda até a dar uma redução no volume também, por causa dos olhos, né? Mas fica muito bom, gente. Se vocês puderem deixar pelo menos meia hora, é bom demais. E pronto, né? Agora esperar pra depois lavar. Né? Esperar pra depois lavar. Então é isso aí, gente. Tá pronta a minha hidratação. Eu vou deixar depois que eu lavar o rosto pra vocês. E anotem aí os ingredientes. De novo. Um ovo. Só a gema. Umas
4 ou 5 folhas de babosa, mas só aquela baba de dentro. Creme de cabelo, uma colher de óleo de azeite de oliva e uma colher de óleo mineral. E é isso daí. Daqui a pouquinho eu volto para mostrar como ficou. Aí, pessoal, agora a gatosa já lavou, já tá sequinho o cabelo da gatosa. Olha, tá super macio, muito gostoso. E é isso daí, gente. Vocês têm que deixar ele, quando passar, uns 20 a 30 minutinhos. Se quiser deixar até mais, pode deixar, não tem problema não. Mas, ó, fica muito gostoso. É, que nem eu falei, vocês lavam o cabelo primeiro, passa, aí a hidratação e depois é só enxaguar. Quiser passar uma escova, pode passar. Eu não passei, porque eu não gosto muito de usar escova, não. Mas tá uma delícia meu cabelo. O cabelo da gatosa é maciozinho, olha. Olha o cabelo da gatosa, gente. Lindo, maravilhoso, igual a gatosa. E é isso aí, pessoal. Deus abençoe todos vocês. Fiquem todos com Deus. E se inscrevam no meu canal, deem o seu like, ativem o sininho. E vão falando da gatosa pros amigos. Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe todos vocês. Nunca esqueçam, gente, sempre Deus.